Bom, mamutada, aí é um mergulho. Primeiro mergulho para testar a câmera que meu parceiro Júlio César me deu. Não estava acostumado, né? Filmar com ela, sabia operar direitinho, mas agora estou aprendendo. Esse ponto aí de mergulho é um ponto de 13 metros de profundidade, tá assim. Só para vocês terem uma ideia, né? Do fundo do mar aí, mais ou menos como é. Muita salema fixeira, tem uma zarachimbola, alguns dentões pouco. Foi o único peixe que eu atirei, foi um dentãozinho. Mas eu preferi só filmar para mostrar o fundo do mar para vocês terem uma ideia como é, beleza? Esse lugarzinho aí é um lugarzinho bom de peixe, dá toda a qualidade de peixe, arachimbola. Essa salema feiticeira eu não atiro nela, porque é um peixe que quando ela passa, ela chama outros peixes, né? Sempre aparece sirigado, dentão, arachimbola, acompanha ela, pampo. E a gente fica até, quando tá filmando, não quer nem atirar nos peixes, né? Porque é tão bonito, né? Mas como somos pescadores, né? Precisamos pescar. Mas se eu pudesse, nem atirar nos peixes, né? Porque são bonitos. Essa salema feiticeira é um peixe muito bonito. Mas é um peixe de terceira qualidade. Não é um peixe primeira. E a turma fala que ela é muito remosa, né? Mas é um peixe gostoso. Pô, eu nunca comi esse peixe. Porque a turma fala que era remosa demais. Mas o pessoal fala que é muito gostoso, beleza? Só para vocês terem uma ideia do fundo do mar aí, ó. Bacana, né? As pedras são altas, tem lugar aí que a gente entra dentro, sai do outro lado. E não é do estaci mais alto, agora é seco, né? Que é 13 metros na areia. Na pedra eu creio que tem até menos de 10 metros. Mas é bacana, dá para vocês verem mais ou menos, ter uma ideia, né? Muita gente queria ver, né? O fundo do mar aqui da ilha. Não é os cabeças lá fora, que os cabeças lá fora é mais fundo, mas aí é muito bom de peixe. Como você vê, ó, tem muito peixe, muita salema feiticeira, e eu não pego esse peixe aqui, beleza? Nessa hora apareceu bastante arachimbola. Uma hora eu tava com arbalete, outra hora eu tava sem arbalete. Mas dá pra vocês terem uma ideia mais ou menos de como seja, beleza? E é isso aí, chama na calanga e aperta a mura, cavalo de pau. Casa que tem menino, chora logo. Ó o dentãozinho aí, ó, que eu vou atirar, ó. Dentãozinho de 1 quilo mais ou menos. E é isso aí, só para vocês terem uma ideia, mais ou menos, vou pegando o jeito. Agora já coloquei a câmera fixa no arbalete para quando eu for caso fazer a caça, mostrar vocês direitinho, beleza? E é isso aí, montada. Ao redor da cacimba tudo é beira, chama na calanga. Bom, montada, aí é um mergulho. Primeiro mergulho para testar a câmera que meu parceiro Júlio César me deu. Não estava acostumado, né? Filmar com ela, não sabia operar direitinho, mas agora estou aprendendo. Esse ponto aí de mergulho é um ponto de 13 metros de profundidade, tá assim. Só para vocês terem uma ideia, né? Do fundo do mar aí, mais ou menos como é. Muita salema fixeira, tem uma zarachimbola, alguns dentões pouco. Foi o único peixe que eu atirei, foi um dentãozinho. Mas eu preferi só filmar para mostrar o fundo do mar para vocês terem uma ideia como é, beleza? Esse lugarzinho aí é um lugarzinho bom de peixe, dá toda a qualidade de peixe, arachimbola. Essa salema